E a energia elétrica que chega a mais casas no país está mudando a vida de muita gente que antes vivia no escuro. A repórter Daniela Almeida foi até o município de Candeias do Jamari, em Rondônia, ver o que mudou na região. O desafio de acabar com a exclusão elétrica no país foi feito em 2003 com o programa Luz para Todos. Na época, a meta era levar a energia elétrica de graça para mais de 10 milhões de pessoas do meio rural. Até hoje, já foram realizadas cerca de 2 milhões e 900 mil ligações, o que corresponde ao atendimento de cerca de 14,4 milhões de pessoas. O mapa da exclusão elétrica no país revela que as famílias sem acesso à energia estão nos lugares de menor índice de desenvolvimento humano e nas famílias de baixa renda. A chegada do Luz para Todos a estes locais ajuda na integração dos programas sociais do governo, além de permitir o acesso aos serviços de saúde, educação, abastecimento de água e saneamento. E para atender as famílias ainda sem o benefício, nas regiões Norte e Nordeste e outras áreas como quilombos, reservas indígenas, assentamentos de reforma agrária e regiões afetadas pela construção de usinas hidrelétricas, foi lançada a segunda fase do programa Luz para Todos. Nessa etapa de 2011 a 2014, o programa Luz para Todos também contempla o Plano Brasil Sem Miséria. Na casa de Dona Helena, assentada da reforma agrária, agora tem geladeira, freezer e eletrodomésticos comuns nos lares de milhares de brasileiros, mas que era impossível aqui há bem pouco tempo. Novidades como a televisão trazem encantamento para crianças e adultos. Dona Helena viveu 38 anos sem energia elétrica nesta casa, na reserva extrativista de Aquariquara. E há 3 anos, a família saiu da escuridão. O que mudou depois que chegou o Luz para Todos? Ah, mudou muita coisa, né? Porque, por exemplo, uma água gelada, pode beber um suco, né? Um sucozinho gelado, a gente chega do mato cansado, aí tem um suco. Porque a gente pode trazer assim, uma fruta, colocar uma fruta na geladeira, né? De primeiro a gente não tirava, às vezes, uma banana, tudo já estragava rapidinho, né? Porque não tinha em que gelar. Bem distante do Vale do Anari, em outro município de Rondônia, a energia elétrica também chegou pelo programa Luz para Todos. Há quase 3 anos, esta foi a primeira casa de um assentamento florestal do INCRA a receber a energia. Os postes de luz, bem na frente da casa do seu Paulo, indicam que a energia abastece a residência. E para ele, é uma felicidade apertar a cada tarde um simples interruptor. A bomba d'água substitui o braço na hora de puxar a água da cisterna e irrigar a plantação. Paulo paga, em média, R$ 36 por mês. É muito melhor, né? Se precisa mais para a gente e a coisa é boa. Desde o lançamento do Luz para Todos, o governo federal já investiu cerca de 14 bilhões e 500 milhões de reais para levar, junto com a luz, desenvolvimento econômico-social, um trabalho para melhorar a vida. Propostas do Plano Brasil Sem Miséria. E para ter acesso ao Luz para Todos, o processo é simples, nas concessionárias estaduais. O morador ele deve solicitar a concessionária de energia elétrica responsável por suprir, né, o município em que ela mora. Então ela vai na concessionária, faz a solicitação. Uma outra forma que inclusive auxilia a concessionária é se ela mora numa comunidade que não tem energia elétrica, ela reúne todas as pessoas dessa comunidade, né, relaciona todas elas e também faz a solicitação para a concessionária.